chegando agora aqui na Vila Garça Branca, já mais próximo de Rondonópolis, no Mato Grosso. Choveu bem ontem à noite, mas a poeira, ó, choveu razoavelmente bem à noite, mas aí tá muita poeira. Oi! Oi, brilho do sol, acordou aí? Dormiu bem, hein? Dormi. Acordo até tonta, onde estou, quem sou, o que está acontecendo? É, e aqui o sinônimo é caminhão, é muito caminhão na estrada. É caminhão parando, caminhão andando, caminhão ultrapassando no lugar errado, com caminhão ultrapassando com respeito e tome caminhão. Ainda vamos nós no meio. Ah, Mato Grosso, chovendo em agosto. Muito bom, porque tá muito seco, então agora vai dar uma melhorada na vegetação, limpeza do ar. Vamos que vamos, nesse celeiro de produção. E olha o radar, cuidado. Tá onde, hein, motorista? Estamos chegando no Mato Grosso, ó. Serra da Petrolina. Essa é a Roda Nova. Então vamos nós, descer a Serra da Petrolina. Uma das poucas do Mato Grosso. Os paredão parece um pouco com os paredões do Parque da Chapada dos Guimarães, também em Mato Grosso. Chuva de ontem, o céu tá mais limpo e o sol tá sapecando, pequeno. Bora. Segura o freio, motorista, que essa ladeira é grande e forte. Ora, paredão bonito, hein? E alto. Paisagem muito bonita, apesar de estar tudo muito seco. Você tava indo pra onde? Tava indo pra estudar lá em Goiânia, depois por aqui, primeira vez. O pessoal falava, ó, Serra da Petrolina. Eu nunca ouvi falar. Cheguei lá, arrumei uma loira, é você, né? Menino, deixa meu pai saber. Túnel de árvore seca. Então pronto, chegamos em Pedra Preta, no Mato Grosso, já bem próximo de Rondonópolis. Fala rápido. Pedra Preta. Fala rápido. Pedra Preta. Então fala rápido aí. Fala bem devagar. Pedra Preta. Não, fala rápido. Não dá. Fala! Deu nó na língua, é? Então pronto, chegamos em Rondonópolis, cidade do fervo de caminhão. Um troncamento grande. Cidade dos caminhões. E muito movimento. Fechando o cerco da viagem.
É isso aí. Agora vamos procurar a Margarete Pires, que é um ponto de apoio do grupo Apoio às Pessoas que Viajam de Motorhome, ver se nós achamos ela em casa. Comunicando no Zap Zap com a apoiadora Margarete Pires, aqui de Rondonópolis, e nós já chegamos na rua da casa dela, só não tem onde o ônibus parar. Vamos lá dar um oi pra ela. Eita, povo, que viagem, hein? Parece que chegamos no Mato Grosso. E aí, tudo bem? Tudo bom? Graças a Deus, tudo bem. Tá meio calor. É? Tô vendo fogo, o corpo derretendo. Pois é, mas agora refrescou um pouco. Achamos ela aqui, ó. Pois é. Vamos chegar, então? Boa. Aqui o apoiador Geraldo. Broto aqui, ó. Até que enfim conhecemos ele, ó. Homem difícil. É. De Rondonópolis. E aí também é. Não, Margarete. Apoiadora, tá dando apoio pra gente aqui. Tamo com um chimarrão. É. Ó, chimarrão verde igual do Sult. É. É uma pensa. É do Palmeiras. É bom. Porque. Sim. Apareceu, veio o corpo, o SAMU, levou e tudo, e ninguém. Cidade um pouco maior, né? Uhum. A gente morou um ano em Alta Floresta. Uhum. E em dois Alta Floresta, anos, um ano em cada casa. É, um ano em cada casa. Um ano a gente alugou e depois a gente comprou. E a gente, assim, escutava muito a voz dos vizinhos do lado, do outro lado não, as meninas. E do outro lado a gente ouvia as vozes e via o menino mais velho, que ele saía a pé para ir para a escola, ele estudava na mesma escola da nossa menina. Chile, no Paraguai, alguma coisa assim, para documentar o carro. Né? E talvez pode ter também o endereço que eu falei assim, sobre o terreno do gringo, não tem? Eu estou filmando, vocês põem no YouTube depois, viu? Alessandra e Roberto, né? Alessandra e Roberto. Isso. Vai filmar, ele vai colocar nós no YouTube, de que... No YouTube. YouTube. Mas você vai, quando você for filmar, você pera isso, porque eu vou colocar sapato. Não, ele vai passar perfume. Para! Vazou, mulher. Ele vai passar perfume. Olha só, aí deu anúncio, né? Bora filar a janta do... Eu não vou descalço, tá doido, cachorro? Eu não tenho chinelo dessa vez. Não, e aí, seu cozinheiro, já tá pronto a janta aí? Tá pronto. Olha só, vamos provar aqui o tempero, tá cheiroso, hein? É agora. Vamos ver se tá tão gostoso quanto cheiroso, né? É, ué, que né? Tá pronto. Vai lá, Alessandro. Não, eu não. Como que é? Ah, você filmou a essa fila aqui? A fila você que chegou. Vem aqui filmar com a minha fila. Aqui, ó. Aí sim, hein? Ó. Aqui tá pegando já fogo tá... o negócio. Não, já faz meia hora que desligamos. A panela é boa. Rapaz, cadê o fogo? Sumiu o fogo. Já foi. Ele continua. Rapaz, mas vamos servir. Depois da janta, tá uma festa aqui. Tudo buchinho cheio. Um risoto de primeira, hein? Gostoso. Mas e meu serviço é esse? O que eu vou. Ah, tá de boa. Eu tenho que fazer fala. Tem um amigo que me disse que eu fiz curso no Sebrae só pra mandar. Tentizão o serviço aqui. Aprendeu demais. Deixou, acho que um pouquinho. Baixou um pouquinho. Aí esse dia ela secou, foi pro enchimento de 330. Falei, ih, ficou torto. Aí roubou um ponto. É. Porque você tá chegando com uma diferença em vida. Rapidão. Parabéns. E nós estamos aí. É isso aí, recebendo a visita do Geraldo e Roberto, né? É isso aí. O Roberto mora em Rio Verde. Nós, ó, já falei pra sua esposa, ó, nós passar lá, vamos chegar. Vamos. Pronto. Fica montado, vai ligar o dono, né? Permuta. É isso aí, o Geraldo que fez um risoto, olha, tava bom, hein? O menino não vai nem acordar de noite pra comer. Muito demais. Continuando a viagem aqui pelo calor do Mato Grosso, estamos saindo de Rondonópolis em direção a centro do estado. Não sei pra onde nós vamos ainda, vamos indo aí. Aqui tem uma pista duplicada, muito bom para andar, tranquilo. Outros veículos passam lá na outra pista. Olha, o Mato Grosso está tomando forma. Um estado muito rico, que está
pouca estrutura. Agora tá começando. Estrada pedagiada, pedágio ainda tá barato em relação ao Paraná e São Paulo. Tranquila viagem e a nossa copiloto tá ali só no zap zap e tomando chimarrão. Oi, copilota. Oi. Você tá tomando chimarrão aí, é? É, aproveitando que não tem sinal, que agora sobe. Aqui as cidades são longe uma da outra. É, aí sinal do quê? O sinal da internet da nossa casa aí. Cara. E vamos seguindo, ó. E aqui pelo menos a estrada tranquila, porque o fluxo de caminhão é muito grande. Então é isso, 15 de agosto de 2017, nesse ponto aqui saindo de Rondonópolis, a pista está pronta, mas não está liberada. Segunda pista, volta para pista única. E vamos nós no solzão do Mato Grosso. Dá uma curtidinha no fluxo de caminhão que vem ali, rapaz. É muito caminhão. Pessoas que viajavam por aqui há um tempo atrás já sabiam o quanto era sofrido passar por esse trecho. É um absurdo de caminhão que passa por aqui por dia. Olha o tamanho do bicho. É um caminhão normal. 25 e 70 metros. 25 metros e 70 centímetros de tamanho. Para render bem a viagem. Tranquilo, vamos embora. Agora tô na hora do café, só aqui no Mato Grosso. Tem uma coisa diferente no relógio aqui, ó. A temperatura tá um pouco diferente, hein? Calor não, é o café que tava quente. Calor sim, hein? É quente, hein? Chega a ser desanimador. Não é fácil não, ó. O café na hora do café, 11 horas e tal, mas tá bem boa. Oi, comeu pamonha no café da manhã, olha só. É, Mato Grosso é diferente, ó. Então, paramos comer uma pamonhazinha tal aqui na beira da pista e daqui a pouquinho vamos seguir viagem. Talvez vamos para Chapada dos Guimarães. Uma paradinha aqui em Juscimeira para pegar um dinheiro no banco. Rapaz, olha o detalhe do rosto dessa mulher. Ah, não? O trem tá suando, rapaz. O que você falou agora mesmo aí? Que eu não lembrava que o calor era tão ruim. É muito calor. A cabeça tá fervendo. É quente. Aí ele quer que eu vou lá no banco atravessar toda a pista e lá no sol quente sacar dinheiro. É 20 metros daqui lá, ó. Puxa vida, ó, que é quente. Ai, dá desânimo, né? Dá desânimo. As plantinhas tá gostando. As plantinhas tá, ó. Tá cheio de botão, ó. Tá saindo botãozinho aqui. Aqui tem botão. Aqui tá perto de abrir, ó. Logo vai abrir a florzinha. Então, tá vendo? As flores gostam. Ela é flor do deserto. Rosa do deserto. Ela gosta de calor. Você eu também? Não, eu sou branquinho, ó. Ui, tá vermelha. Eu tô pra derreter, ó. O pé tá inchado. Olha o pezão de bêbado ali, ó. O pé parecendo bêbado, meu. Tô tudo inchado já, ó. Tá louco. Ai, gordinho. Vou lá então, no banco. Derreter, ó. Vamos lá sacar o dinheiro pra continuar a viagem. Estamos seguindo agora em direção à Chapada dos Guimarães, aqui no Mato Grosso. Estrada turística. Tá um calor quase insuportável aqui, rapaz do céu. Outra quente, hein? Tem que baixar até o quebra-sol para tampar a claridade. Porque não tá fácil não, ó. É muito quente. Que isso. Ô, Mato Grosso, velho, querido. Calor bom demais. Então pronto, estamos chegando em Campo Verde, Mato Grosso. Município vizinho de Chapada dos Guimarães. Cidade planejada, cidade rica, muito produtora de grãos. Conta qual é o nome da cidade, hein? É. Terá sexta saída. Vamos nós. Saída para Chapada dos Guimarães, Parque Nacional. Chegamos agora aqui no uma das atrações turísticas da Chapada dos Guimarães, Cachoeira da Matinha. Vamos ali molhar os pés para refrescar um pouco, porque tá quente o negócio. Chapada
Ser humano não estiveram por aqui. Olha quanto lixo. É isso, que pena. Um lugar tão bonito, uma água tão limpinha e super gelada. E o tal do ser humano vem fazer porquice aqui. Olha, oh, delícia. Água bem fresquinha. Olha só, tá parecendo um bicho que tem no Pantanal. Um calorão desse, né? É boa, né? Ah, nossa, muito boa. Olha a cabeça que tá fervendo. Vamos tomar um banho para refrescar? Não! Gelado! Aí de baixo, calorão! Ui! Ei, vidinha boa, hein? Ave! Bom, né? Refresca tudo, né? Geladíssima. Olha o cabelo, você vê? Cabelo. Que gelado. Cabelo de negro, não moia. Olha o cabelo, ó. Aí, isso aqui. Ah. O meu demora um tempão. Olha, tudo encharcado. Então tá. Gelado, hein? Mas é gostoso. Agora sim. Gelado, tem boa demais. E olha a visão que tem daqui. Parece muito com uma piscina infinita. Natural, né? Claro. Olha a riqueza aqui do Parque de Chapada dos Guimarães, no Mato Grosso. Piscina infinita. Olha só que riqueza isso aqui.